Oi, tudo bem? Na aula de hoje a gente vai falar sobre os pronomes relativos. Os pronomes relativos ocupam uma posição especial na gramática da língua portuguesa, porque não apenas eles vão desempenhar funções semelhantes a outros tipos de pronomes que a gente conhece, mas também eles vão exercer algumas funções sintáticas e vão contribuir para a coesão textual. Vamos começar lembrando o que é um pronome. O pronome é aquela classe gramatical, né, do ponto de vista morfológico. O pronome é uma classe gramatical que substitui ou acompanha o substantivo. A gente tem pronomes variados que se referem às pessoas do discurso, divididos em pronomes pessoais do caso reto, pronomes pessoais do caso oblíquo, pronomes possessivos, pronomes de tratamento, indefinidos, demonstrativos, enfim, são diversos os tipos de pronome. A partir do momento que a gente vai avançando no estudo da língua portuguesa, a gente começa a se deparar com os pronomes relativos, que não vêm junto na gramática e no livro de português dos outros pronomes, porque eles apresentam propriedades um pouco mais complexas. Vamos analisar essas propriedades na aula de hoje. Lembrando que o pronome relativo também tem uma função fundamental na construção de orações subordinadas adjetivas, que são aquelas orações que têm valor de adjetivo. Essas orações são introduzidas pelo pronome relativo. A gente vai estudar essas orações na aula específica sobre orações adjetivas. Reconhecendo a importância do pronome relativo, a gente tem que saber que ele sempre se refere a um antecedente ou um referente. Por isso que ele é relativo a algo, ele está relacionado a um outro termo da oração. Uma função muito útil do pronome relativo é para evitarmos o uso de palavras repetidas, ou seja, uma função muito útil do pronome relativo é fazer com que a gente pare de repetir palavras dentro de um texto, o que torna muitas vezes a nossa construção textual um pouco precária, sinaliza que a gente está com um repertório pouco variado. Então, não simplesmente a gente pode variar as palavras, como a gente pode unir algumas orações por meio do pronome que. Por isso que a gente diz que esse pronome exerce um papel importante na coesão referencial, funcionando também como um conectivo, ou seja, como aquela palavrinha que une períodos, que une orações na língua portuguesa. O pronome relativo, então, ao marcar essas relações de subordinação, muitas vezes vai relacionar uma oração principal com uma oração subordinada. E também vai permitir que a gente consiga desmembrar períodos simples e transformá-los em períodos compostos. Muitas vezes esse tipo de exercício vai ser solicitado a você, transformar períodos simples em períodos compostos a partir da utilização de um pronome relativo. Vamos analisar. Este livro é de Clarice Lispector. Este é um período simples, ok? Esse aqui é um período simples. Eu marco a finalização do período com o ponto. Eu tenho um período simples porque eu só tenho uma oração, que é marcada aqui pelo verbo ser em sua forma é. Este livro é de Clarice Lispector. Este livro é muito bom. Bom, eu posso propor uma união entre esses períodos e, nessa união, evitar a repetição da expressão este livro. Haveria outra forma de fazer isso? Haveria. Eu poderia substituir este livro por a obra, mas nesse caso eu não estaria utilizando o pronome relativo na sua função de relacionar períodos e orações. Olha como essa oração pode ser reconstruída. Este livro, que é de Clarice Lispector, é muito bom. Eu transformei dois períodos inicialmente simples em um período composto relacionado por meio do pronome relativo que. O pronome que é o pronome relativo mais usado na língua portuguesa, reconhecido, famoso por isso. As pessoas reconhecem no que uma função de pronome relativo, embora o que possa desempenhar outras funções na língua portuguesa, tal como o papel de uma conjunção integrante que introduz orações subordinadas substantivas. Então, para que ele seja reconhecido como um pronome relativo, é necessário que você identifique e reconheça a relação dele com o antecedente ou com o referente. Nesse caso, o antecedente ou o referente do pronome que, aqui foi o livro, o substantivo livro, colocado aqui com a expressão este livro, que é o que? O livro. Então, há esta relação entre o antecedente e o referente. Identifique sempre, porque dessa forma você reconhece se o que, de fato, é um pronome relativo. Os pronomes relativos são divididos em invariáveis e variáveis. Os invariáveis, como o próprio nome sugere,
não sofrem variação nem de gênero, nem de número, eles não são alterados. Então nós vamos encontrar essas formas. Que, quem, quando, como, onde. Essas formas são invariáveis. Nós temos também os pronomes variáveis, que podem sofrer algum tipo de alteração, de gênero, de número. Nós temos, por exemplo, o qual, os quais, a qual, as quais. Perceba que há uma relação aqui entre o que e esse uso, porque em muitas construções nós vamos poder substituir ou reconstruir a oração ou o período por meio da substituição do que por uma dessas variáveis. O qual, os quais, a qual e as quais. A nossa atenção aqui é para a concordância, ou seja, se eu estiver me referindo a um objeto, a um elemento no masculino singular, o qual no masculino plural, os quais no feminino singular, a qual no feminino plural, as quais. Então, como eles são variáveis, eles concordam com o referente ou antecedente. Nós temos o pronome quem, que é usado em referência a pessoas. Essa é uma distinção importante que já facilita a identificação desse pronome. Lembrando que alguns desses pronomes aqui podem exercer outras funções, como, por exemplo, os pronomes que, quem, quando, como e onde, que também podem exercer funções de pronomes interrogativos, ou seja, no início das construções interrogativas. Mais uma vez, chama a atenção que para distinguir se esse pronome está sendo utilizado como pronome relativo ou como pronome interrogativo, eu preciso perceber a relação com o antecedente ou com o referente. Alguns pronomes relativos a gente utiliza com menos frequência. Por exemplo, os pronomes quanto, quantos, quantas, nem sempre a gente está utilizando com tanta frequência assim, mas eles existem, é importante que a gente compreenda. O pronome como, o pronome quando. Quando eu digo, por exemplo, é estranho o modo como ele me olha. É estranho o modo como ele me olha. Esse como se refere ao modo. Então, a função do como aqui é uma função de pronome relativo. Quando eu digo, comeu tudo quanto queria. Ou seja, estou me referindo ao tudo, ao que a pessoa comeu. Então, há construções que são menos comuns na língua, porque os pronomes relativos mais comuns, de fato, são o que, quem, o qual, as quais, e já já eu vou falar desse especial, que é o cujo e as suas variações. Nós temos também construções com o como, com o quando. Então, dessa maneira, a gente vai reconhecendo esses pronomes. Quando eu digo, por exemplo, a tarde é o período do dia quando as pessoas fazem isso, uma determinada coisa, por exemplo. A tarde é o período do dia quando as crianças vão para a escola. Então, nesse caso, quando aí também tem uma referência a uma outra questão, uma outra palavra dentro da oração. No caso do pronome cujo, cujos, cuja e cujas, essas variações aqui desse pronome chamam a atenção porque esse é um pronome que as pessoas têm dificuldade de aplicar na língua portuguesa, porque ele tem a função de estabelecer uma relação de posse. Essa relação de posse é marcada também por uma concordância, porque, como a gente percebe, já que é um pronome variável, esses pronomes precisam se relacionar de forma correta com os seus antecedentes, masculino, feminino, singular e plural. A concordância precisa acontecer. Vamos ver aqui o caso do pronome relativo quem. O pronome relativo quem se refere sempre a pessoas, ok? Este é o escritor de quem sempre fui fã. Perceba que nós temos aqui uma construção com o quem, que se refere à pessoa. Que pessoa é essa no caso dessa oração? O escritor. Este é o escritor de quem sempre fui fã. Como se refere à pessoa, a preferência pela utilização do quem. Perceba que eu preciso aqui da preposição também, porque eu construiria de outra forma. Eu sou fã desse escritor, eu sou fã do escritor. Então, eu preciso da preposição e esta preposição tem que compor também essa construção aqui ao lado do pronome relativo quem. Lembre-se dessas relações com a preposição, porque muitas vezes, a depender do verbo da palavra ao qual o pronome se refere, vai ser necessário a utilização de preposições, como foi o caso aqui. O escritor de quem sempre fui fã. Eu sou fã do escritor, de um escritor. O pronome relativo onde, que é um pronome invariável, ele é usado sempre para indicação de lugar.
Por favor, lembre-se disso, porque o pronome onde é utilizado de forma muito errada na língua portuguesa e em outras construções que não são admitidas. Do ponto de vista da norma padrão da língua portuguesa, o correto é utilizar o onde como pronome relativo em referência a lugar, ou seja, a casa de praia onde passamos as férias é linda. Esse onde se refere a quê? Se refere a casa de praia. Então é importante que você observe se o antecedente ou o referente do pronome onde na oração é um lugar, porque esse é o uso recomendado. A cidade onde moro fica longe da capital. A cidade onde moro, esse onde se refere a um local, a cidade. Então é importante salientar essa relação e essa posição do pronome onde em uma oração, sempre se referindo a lugar, ok? A casa de praia onde passamos as férias é linda. Perceba que a oração principal é a casa de praia é linda. Ela é intercalada pela oração introduzida pelo pronome onde, onde passamos as férias. O pronome o qual? Assisti a um filme sobre o qual ninguém nunca tinha ouvido falar. Nesse caso aqui nós temos a utilização de uma variação, né, de um pronome variável como o qual, e nesse caso ele está no masculino singular, por conta da referência a filme. Assisti a um filme sobre o qual ninguém nunca tinha ouvido falar. O antecedente, o referente desse pronome aqui é a palavra filme. Por isso que eu coloquei no masculino singular. Chamando a atenção para as flexões, porque se fosse uma outra coisa, né? Assisti a uma série sobre a qual. Aí eu teria que fazer uma variação para concordar com o referente em relação a gênero e número. Não gosto de academias cujos instrutores não dão atenção aos clientes. Não gosto de academias cujos instrutores não dão atenção aos clientes. Cujos. Há uma relação aqui de posse, de dependência. De onde são esses instrutores? Da academia. Então, o cujos e as suas variações apresentam uma relação de posse e de dependência entre dois elementos. Só assim que eu posso utilizar o cujo e suas variações na língua portuguesa, quando há uma relação de dependência, de posse. E perceba que o cujos concorda com a palavra que vem em seguida, cujos instrutores. Se fosse a palavra professoras, teria que ser cujas professoras. Haveria uma variação por conta do gênero e do número. Então, fique atento, identifique os antecedentes, identifique também essa relação aqui de concordância, no caso do cujo e suas variações, de dependência, de posse. Reconhecendo o antecedente, aplicando corretamente um desses pronomes, não há erro. E você, além de evitar a repetição de palavras, você vai construir relações sintáticas, você vai construir relações de subordinação e favorecer o uso de antecedentes, referentes e construções de uma forma muito melhor a partir de agora, ok? Então, utilize os pronomes relativos na hora de produzir um texto. Esse foi o tema da aula de hoje. Muito obrigado.